estava avisado que quando chegasse era só chamar. Aí eu já estava na sala da diretora do Espaço Cultural, aguardando. E isso foi... Então, foi desse jeito. A medida que chegou, ele já avisou. Ó, chegou o caminhão aí, transportador. Eu disse, fui lá. Aí o camarada... Vander, qual que sou eu? Vamos lá pegar. E quando abriu assim as portas, eu disse, quem é o responsável aqui? Sou? Não, o responsável fica lá no setor de cargas. É o gerente. Aqui, eu digo, não, só veio o ajudante e o motorista entregado. Não desce nada. Isso aí dele tá tudo quebrado. As caixas estavam todas tortas e onde era a seta para cima, onde era a manifragem, estava tudo ao contrário, tudo bagunçado. Eu disse, tá vendo que agora vem do que você disse, aí quebrou. Tá vendo? Lembrou agora? Você começa a cutucar, eu tenho assunto para tudo. Me dê uma palavra que eu busco um assunto. Aí já fiquei angustiada ali. Chamei o doutor Vitor Hugo, o advogado do gabinete, doutor Luiz Marém. E ele foi comigo, ele que me levou. Lá no setor de cargos, o caminhão na frente e eu atrás. E eu quero mostrar a vocês como é que eu vou fazer a boca. Fiz o bigode. Fiz o bigode. A boca, primeiro você pega um pedacinho de argila. Como de novo, hein? Você pega um pedacinho de argila assim, ó. E vai fazer outro quibezinho, ó.